voor mij over die gedoogde beschikking dan palo kita rata spearfishing. Na pagina 53 die rapport die karmabi te bisoku sinus legaliza spearfishing en zeilo bij causa mas danho inda ne fisheries dan. Dus die turip kandidaat die piskanen kom se tine nos awa territorial ya kaba ta hopi abou piskanen riba 25 centimeter ta kasi no bono ta haya nang mis mas nos awa nan. Dus esa kita kosten kun nos 5 atende kun nan e ayer a minha bisa mei 2026 pera ta 26 de mei 2022 esse te fecha com o último gedoog beskikking nan lokado ka. E depois de sair, o que eu vou passar, ministro, para sobrar? Tem gente que está viva de saque. E estão com me conhecer que está viva de tiramento de piscar. Não tem som que está barra na piedra para tirar de um coral. Está tira, tem de nada tira na barro, tem de nada tira para norte de rua, caminha um dia de andamento. E na piscar, quando está 13, um está piscar de 25 centímetros. Piscar é grande, com nada tira. Tem de nada para ir na cabeça para tirar mulato, que está piscando ali para 10 quilos. De agora que na luna de mei, nós começamos a acumular tudo advisa de tudo instância não coduna advis na governo para o que trata spearfishing e nós lo vá em direção se tá bem com o lei novo afta proibir essa aqui totalmente. Então, se é o que nós está trabalhando riba de nós acumular grande parte de advis na caba e nós também começar a trabalhar riba essa aqui. Então, nós temos até luna de mei agora que nana para bem com um standpoint concreto, nós estamos escutando e partnerando também com a Duna Advista aqui, dando a oportunidade para bem inteiramente elaborar, pero me quero que, se nós queremos um fechere sano, nós mestre bem com um beleite também para aqui, para como nós vamos recuperar, para nós ter água territorial de nós também, que tem que piscar, que está existindo. Então, speed, me saco, abo mesmo uma pessoa que tem também de piscar, que está brindando essa aqui na comunidade, pero não tudo gente está respeitar na mesa e atender na mesa na regra. Tem gente ainda está tirando guto não e está aqui no sato proteger paleidos. Mas é bem com regra mais estricto e bem com um policy que vai garantir que de futuro e futuro geração também por vai tirar um linha na água e garar um piscar. Para que me compreende bom é o piscamento de tiramento de piscar que o ministro Crescio Romero e o ministro Andin Becker adona dispensação ribelei que acaba 26 de maio próximo, que é 4 lunas. Quer dizer, se nada não passa, é dia, é depois do dia, é, não mais tira piscar na rua mais. Correto. É o último dia que eu busquei que não está terminando. E é argumento para abrir o busquei que não aqui, estava para a gente alimentar durante a pandemia. Nós estamos saindo fora da pandemia, nós estamos papiando o cabo de exit strategy, Deus, nós temos que corrigir isso aqui não também. Politicamente, senhor ministro, não está em parlamento tempo ainda, mas politicamente, se você acorda, e não governo era caído para de assunto aqui com Marisol Lopes Trump, com MAP, com tudo, so, tem partido por tempo, Andin Becker e MAP e Crescio Romero, não está para a maneira, e tiramento e piscata para a maneira, e salvação para Ruba. Que é importante fazer o ajo politicamente, segundo aquilo, bolimiro para a mesa? Você está fazendo a tarefa, acumulando tudo a vista, para que não é profissional na área aqui, eu quero que você mesmo vá, e atenção que o rapporto de Carmabi a Raya, e o rapporto de Carmabi também está sinalado aqui na página 53, claramente, de situação aqui na Andes.